Bom, pessoal, vou fazer um vídeo aqui para vocês. Semana passada teve uma baita discussão saudável aí no YouTube, nas redes sociais, né, sobre restauração de carro antigo. E hoje parei para fazer um vídeo para vocês aqui. E coincidentemente, eu tinha trazido para cá para fazer alguns acertos aqui um RT74 que a gente restaurou há mais de 10 anos atrás, né? Contar um pouco a história desse carro que eu nunca mostrei, e também mostrar um pouco, né, o que as restaurações evoluíram de 10 anos para cá, algumas coisas que a gente nunca terminou. Bom dia aí, Orlando. Mas vamos dar uma volta nele antes, né? Vamos dar uma volta nele. Esse aqui é um RT74. Esse carro foi comprado no Rio de Janeiro. Nosso amigo Aníbal, o pai dele era dono da Nova Texas, uma das principais revendas Chrysler do Rio de Janeiro. Ele pegou esse carro em 1978, numa troca, né? O proprietário do carro levou ele como parte do pagamento no, salvo engano, no RT780. Esse carro entrou no... Deixa eu segurar aqui melhor. Esse carro entrou no... como parte do pagamento, né? E foi para área de usados. O carro foi vendido. Vou mostrar a nota fiscal dele. Toda essa história tá no meu segundo livro aí, ó. Dodges, mais uma... Dodges, mais histórias de uma coleção. Ô, Orlando, você lembra do garçom da Hebe? É. O garçom da Hebe, toda vez ele... que ela pedia para mostrar os produtos, ela mostrava. Depois eu vou mostrar lá. Ó, tem um capítulo todo amarelo. Depois eu vou mostrar pra gente parar aqui. Uma segunda dia assim, eu mostro todo o capítulo amarelo aqui. Vendido, né? Foi vendido usado na Nova Texas e muitos anos depois, décadas depois, o Aníbal encontrou numa barbearia o cara que tinha comprado esse carro dele, perguntou do carro e ele falou que tinha o carro até então, né? Ele falou, como você tem o carro, né? Resumir um pouco a história, no começo dos anos 80, 1982 provavelmente, ele encostou o carro para fazer uma reforma no carro e nunca concluiu. O Aníbal foi lá e comprou o carro dele. Isso deve ter sido 2005, 2006, né? Levou o carro lá para Biarritz, que era a oficina que o Aníbal tinha. Onde era a antiga Nova Texas, né? E aí meu amigo Alexandre Ribeiro, que trabalhava com ele na época, me ofereceu o carro. Eu fui lá, uma época que eu ia bastante pro Rio de Janeiro. Vi o carro. Eu não tinha RT74. Tava me animando nas restaurações, né? E principalmente pela configuração de cor, eu acabei me animando em comprar ele para fazer, né? Meu avô teve um RT73 amarelo enxofre cítrico. Então a cor amarelo enxofre cítrico é uma cor da linha 73 que saltou para a linha 74. Uma curiosidade é que é uma das cores que acabou sendo antecipada no finzinho da linha 72. Então a gente tem o SE72 amarelo enxofre cítrico, né? Meu avô teve o RT73 amarelo enxofre cítrico e a gente acabou comprando esse RT74 amarelo enxofre cítrico. Compramos o carro todo desmontado, todo besuntado numa graxa lá, e
Aliás, não, não tava besuntado, não. Eu que besuntei quando o carro chegou, porque eu sabia que eu não ia fazer. Ele ia ficar um tempo na fila de restauração. Eu lembro que bobeira que me deu, eu peguei um litro de óleo velho e passei numa estopa e passei no carro inteiro, né? Aí o pessoal até falou, você tá falando, o que tá fazendo passando óleo no carro, né? Ah, se algum vizinho mal educado mandar eu tirar o carro daqui, fala que o carro já tá preparado para a destinação que eu vou recomendar. Bom, eu sei que o carro, trouxemos o carro para São Paulo, descarregamos a garagem da lá de casa, fizemos uma, damos uma boa inventariada em tudo que tinha, né? Faltava algumas coisas tinham dobrado, coisas que eu não sabia que na época ele tinha desmanchado ou comprado peças do outro RT desmanchado. Então tinha bastante peça em duplicata, né? E aí quando foi a vez dele, a gente foi fazer a restauração propriamente dita, né? O carro foi todo removido. As duas laterais traseiras eram muito boas, tá? E foi um carro que a gente finalizou. Na verdade, a gente nunca finalizou de vez esse carro, né? Porque na época que ele tava para ser finalizado, veio informação de que uma pessoa teria o... Freio de mão segura bem? Segura. Deixa ele ligadinho só pro blog fazer o pano de fundo, né? Veio informação de uma pessoa que teria o vinil original dele, né? Então eu não instalei o vinil dele na expectativa de ter o vinil NOS, né? Novo de estoque antigo. E aí o carro ficou lá. Em 2009, quando a gente inaugurou o primeiro galpão lá da coleção lá no sítio, levei o carro para lá sem vinil, esperando a pessoa que ia disponibilizar um corte de vinil, né, para a gente montar no carro. Se passaram muitos anos, né? Em 2011, aqui no canal tem um vídeo de um dia que o Otávio Mesquita foi fazer uma gravação lá. Dá para ver que o carro tá sem vinil. E mesmo o carro sem vinil, o Otávio Mesquita adorou o carro, queria comprar o carro. Ah, mas quanto vale, quanto não vale, mas quanto você quer, quanto não quer. Falei, não, não, não quero nada não. Aí desistimos de esperar. Apareceu essa reprodução bastante passável, bastante boa, né? Principalmente quando a gente fala de 7.3 a 7.5. Se vocês verem o vídeo que eu fiz do Gran Sedan 7.5 da semana passada, eu mostro no detalhe o vinil, é muito parecido, né? E a gente optou por colocar o vinil novo, o vinil reprodução. Passaram-se aí já mais de 10 anos, né? E até hoje a gente não conseguiu o corte desse vinil original, ou seja, foi bom não ter esperado, né? Internamente a gente conseguiu algumas coisas legais, né? Os bancos traseiros ainda são com forração de couro original, tem uns craqueladinhos que eu acho lindo, né? Mas os dianteiros estavam muito estragados, a gente acabou tendo que refazer. Para mim não é um problema ter o traseiro num estado e o dianteiro no outro, né? Eu prefiro assim do que o dianteiro e o traseiro novo. Pelo menos esse couro aqui, ó, foi costurado lá na época aí, saiu de fábrica, né? O volante é o Volroad dele mesmo, então o carro com bastante coisa original. E na época, eu lembro que num site meio famoso de peças lá, alguém anunciou um painel de RT zero, né? E a pessoa achou que era de 7.2, quando eu comprei veio esse daqui. E esse painel a gente tirou da caixa zero, né? Então a madeira é original, não é reprodução, apesar dela parecer mais clarinha, né? O cromo também não é cromo atual, você vê que é um cromo mais fininho, né? Então a gente conseguiu algumas peças legais. A almofada do painel original ainda, tem um trincado lá, mas esse tipo de coisa que eu convivo. Eu prefiro ter a original trincada do que uma reprodução americana feita na China, né? Os forros de porta. O bandô em couro mesmo, então o legal desses RT 7.3 e 7.5, como por dentro é tudo couro e vaca é vaca,
A vaca não mudou de lá para cá. Por mais que você tenha processos, né, de tratamento do couro diferente, você consegue fazer o interior totalmente gabaritado, né? E o carro ficou muito bonito, né? Deixa eu mostrar aqui. Vou mostrar na sombra, acho que vai ficar melhor. As fotos do carro quando chegou. Ah, esse aqui é meu livro aqui, ó. O segundo livro, Dodges Mais Histórias de uma Coleção. Se você ainda não tem, entre em www.agbadolatoloja.com.br. Não, acho que vai ficar melhor na sombra mesmo. É, esse livro, inclusive, é de um amigo nosso que mandou. Fábio, né? Fábio. Fábio de São Carlos me deu um monte de carrinho de presente. Ó, o bonitão aqui, ó. É, eu vou, inclusive, autografar pra ele. Depois o Orlando me cobra aqui pra gente mandar de volta. E tava aqui na oficina, né? Então vamos lá. Aqui tem a história inteira desse carro. Aqui é o dia que ele chegou na minha casa, ó. Chegou na minha casa, esse aqui é o estado. Deixa eu desligar aqui agora pra não dar vibração. Pronto. Aqui é o dia que ele chegou na minha casa, né? Ele chegou nesse estado aqui. Olha o Mazda MX-3 aqui, que era meu carro de uso na época. Né? Aqui eu falo, né? Pintura original nas portas e tal. Eu explico como é que foi o processo de restauração. Então, já que esse assunto tá na moda aí, né? É, aqui eu conto bastante como foi o processo de restauração. Aqui é como a gente desenvolve a tinta, né? Por baixo aqui desses bandôs aqui. É um lugar muito bom para você tirar a amostra da tinta, porque é uma tinta, tem tinta mesmo, não é só uma poeira, e ela fica protegida aí de sol, de calor, né? Aqui o carro pronto, aqui o carro, né, já em montagem, né? Aqui, comparação do vinil original com o vinil colocado, né? O vinil a gente acabou colocando lá dentro do museu mesmo, a gente esperou tanto tempo para achar o corte original, como a gente viu que não ia achar, acabamos fazendo lá mesmo, né? Aqui é a nota fiscal da Nova Texas, que eu falei no comecinho do vídeo. O carro vendido como usado no dia 6 de novembro de 78, né? Para o senhor Carlos Pinto Pérez, no Rio de Janeiro. Aqui umas fotos do carro ainda em montagem, né? Aqui a fachada da Nova Texas aí, onde o carro foi vendido, usado, né? Aqui na época já era Chrysler, mas ainda não tinha lançamento dos automóveis Dodge. Já tinha o caminhão Dodge, mas você tinha aqui os esplanadas, né? E Regente GTX. Bom, a outra coisa curiosa também, a gente está acostumado a ver o pneu banda larga, né? De letras brancas. Na época que a gente estava restaurando esse carro, apareceu no Rio Grande do Sul um jogo de pneus banda larga 0 km, né? Só que sem a letra branca. Então esses pneus são novos, né? Pneu de época. É, você vê aqui o ressecamento, então não é um pneu seguro para você fazer uma viagem, mas para andar por aí, para deixar o carro em exposição, fica bem bonito, fica bem, bem autêntico aí, né? É, passados aí mais de 10 anos dessa restauração, o estado da pintura ainda é muito bom, né? Tem coisas que hoje a gente faz melhor do que fazia na época, então a gente evoluiu, né, nas restaurações. Tem coisas que passaram na época, principalmente na parte de baixo do carro, né? Tem uns amarelos onde não devia estar, umas manchas amarelas onde tal, tem uns acabamentos por baixo não tão bem feitos como a gente faz hoje em dia, né? Que a gente vai aproveitar que o carro está aqui e vamos acertar, né? Vamos pedir no motor para mim, por favor. Aí, basicamente é isso. Essa é a única RT74 da coleção, né? Quando a gente fez aquele vídeo alinhando os 10 RTs, né? Um de cada ano, ele tava lá. Ele tinha um problema mecânico, o motor dele ainda era o motor original, a gente só tinha feito um brunimento e tal. Acabamos levando para São Paulo, acabamos tendo que fazer uma revisão mais profunda de mecânica, agora está tudo zerado. A gente chegou a fazer o ar-condicionado, mas faltou a caixa evaporadora, né?
aquela história que se discutiu muito essa semana, preços de peças e tal. Putz, me passaram os preços tão caros de caixa evaporadora que eu falei, ah, vou esperar um pouco mais, né? Como eu falo sempre, né? O processo de cuidar de uma coleção é administrar a escassez. Então não adianta, não importa quanto recurso você tenha, sempre os recursos vão ser escassos, né? Então não dá pra chegar e pagar, puta, uma fortuna aí, preço de um neon numa caixa evaporadora, né? Se a gente não estamos desesperados para levar o carro para um evento ou para alguma coisa do tipo. Então, vai esperar um pouquinho mais. O painel aqui precisa dar uma alinhadinha melhor nele. Aqui, ó. Desde que o carro ficou pronto, a gente não colocou as argolinhas. Tem uns detalhamentozinhos de acabamento de pintura, entrada de porta para melhorar. São de pequenas coisas para fazer. Mas, no geral, é um carro que eu me orgulho muito de ter salvado, né? Naquela época que esse carro foi comprado, ainda era uma época que se comprava muito carro para desmanchar, né? E o carro tinha problema de documentação na época, levamos um tempão para arrumar a documentação dele. Então era um carro que tinha uma sobrevida muito... Tinha uma sobrevida muito... em risco, né? E aqui tá aqui, tá preservado, né? E tá salvo aí, beleza? Então quis dar essa atualização aqui, mostrar que a restauração dura, né? Tudo bem, o carro não tomou chuva, sol, não foi usado intensamente. Se tivesse sido usado mecanicamente, teria sido até melhor. O carro, quanto mais usar, melhor fica, né? E eu vou terminar aqui autografando pro nosso amigo Fábio. Que, curiosamente, o livro acabou ficando aqui no momento que eu queria mostrar as fotos do carro quando chegou. E eu não tinha nenhum para ilustrar. Por sorte, tinha esse carro, esse livro aqui. Beleza? Então é isso aí. Valeu, abraços.